fue bueno vivir. Pero yo sé que en el fondo de ese cruel corazón, tu pasión sigue siendo mi amor. Y que al final del camino tú reconocerás que no del todo me has podido olvidar. No me has podido olvidar. No me has podido arrancar. Meu anjinho. Miguel, para de palhaçada. Não finge que está bêbado. Não tô bêbado. Eu só tomei, tipo, meia garrafa de tequila. Ai, Miguel, além do mais, é péssimo ator. Não acredito em nada. Para. Você não está bêbado. Tá, para. Tá bom. Eu não tô bêbado, mas... eu tô bêbado de amor. Mia, na boa. Eu não posso viver sem você. Está bêbado de amor, que nem quando você dormiu com a Sabrina, não é? Isso já era, tá? Por que não esquecemos isso? Tem razão, isso? Já era. Não, não, vai. Espera, espera, Mia. Por que não nos lembramos de tudo que vivemos? Lembra de todos os sonhos e de todas as promessas que fizemos? Olha, e além disso, eu também tive que aceitar muitos erros seus. Ah! Meus erros. Ah, é, dá okay. pra me explicar o que foi que rolou com o Luca na praia? Olha, Miguel, seja lá o que rolou, isso não é da sua conta. Eu não era mais sua namorada, tá? E tem uma diferença muito grande, porque continua vendo não, a Sabrina. Que isso, Mia? Ela só veio por causa da banda, só por isso. Mia. Miguel, na boa, adoraria acreditar em você, sério. Por que não tenta? Porque eu não consigo.